Imagine se você estivesse vivendo em um período de guerra mundial. Se você tivesse que escolher entre salvar a sua vida e a vida de alguém que você ama muito, o que você faria? Esse é o drama vivido pelo personagem Rick, do filme Casablanca. Sejam bem-vindos à série Filmes de Todos os Tempos do canal Alfarrábios da Alma. Aqui eu vou contar um pouco para você sobre o filme Casablanca, para você que ainda não assistiu, sem spoiler. E depois eu vou tecer alguns comentários mais profundos sobre o filme, do ponto de vista do autoconhecimento, do desenvolvimento pessoal e da espiritualidade, com um pouco de spoiler. Então, vamos para a telinha! O filme Casablanca é um dos mais importantes e conhecidos filmes de Hollywood, e foi lançado durante a Segunda Guerra Mundial, em 1942, e tratando do tema da guerra. Ele foi dirigido pelo austro-húngaro Michael Kurtz, que fez vários outros filmes importantes nos idos de 1940, tais como As Aventuras de Robin Hood, Elvis Presley e Balada Sangrenta, além de diversos filmes de um ator que era muito famoso naquela época, chamado Errol Flynn. A história do filme foi uma adaptação de uma peça de teatro que se chamava Everybody Comes to Rick's, que em português seria algo como Todo Mundo Vem para o Rick. Uma peça que não foi produzida, portanto, ela era só um esboço escrito pelo Murray Bennett e pelo Joel Allison. Os autores, que eram ilustres desconhecidos na época, eles viveram uma história verídica algo semelhante à história do filme. E eles se baseiam nessa história para escrever a peça. O filme foi estrelado por Humphrey Bogart e Ingrid Bergman e conta a história de Rick Blaney, que é o papel do Humphrey, e proprietário do café do Rick em Casablanca, que é uma cidade do Marrocos, lá na costa atlântica do norte da África. Essa cidade ela estava sob o domínio da França de Vichy na época e, consequentemente, da Alemanha durante a Segunda Guerra Mundial. Então o Rick ele se vê dividido entre o seu amor pela ex-namorada Ilsa Lund, que é a Ingrid Bergman, e o seu senso de dever para com a causa aliada. O Rick ele tem como amigo e como pianista do seu bar o saudoso Sam, que é interpretado por Dolley Wilson. E o Dolley ele toca a música imortalizada pelo filme As Time Goes By. Na peça original, baseada em alguns fatos vividos pelos escritores, eles encontraram de fato na França um pianista negro que tocava jazz para uma multidão de franceses, nazistas e refugiados. Uma informação interessante é que o piano em que o Sam toca As Time Goes By no filme, ele foi leiloado em novembro de 2014 por US$ 2,9 milhões em Nova York. O filme ele foi produzido em 4 meses, de maio a agosto de 42, e ele teve um custo de mais de US$ 1 milhão, tendo sido lançado em novembro daquele mesmo ano. O filme foi indicado a 8 Oscars e recebeu 3 Oscars de fato. O de melhor filme, pela Warner Bros., tendo Hal B. Wallace como produtor. O de melhor direção, por Michael Kurtz. O de melhor roteiro adaptado, por Julius Epstein, Philip Epstein e Howard Koch. O filme ele também é considerado um clássico do cinema noir e um dos melhores filmes de amor já produzidos. Agora vamos começar o início do spoiler. Rick é um americano que vive em Casablanca desde que foi forçado a fugir dos Estados Unidos por causa das suas atividades antifascistas. Ele é dono do Rick's Café American, que é uma casa noturna frequentada por todo tipo de pessoa, incluindo refugiados e nazistas. A característica principal do bar do Rick é justamente a liberdade e a diversidade de pessoas que ali frequentam, desde que não provoquem brigas nem confusões, as quais o Rick reprime sem pena. Um dia, o Rick recebe a visita da Ilsa Lund, uma mulher por quem ele foi apaixonado lá no passado, quando ele vivia em Paris.
A Ilza, ela é casada com o Vítor Laszlo, que é o Paul Heinrich, que é o líder da resistência tcheca, e ele está sendo perseguido pelos nazistas. O casal, ele precisa escapar de Casablanca e ir para os Estados Unidos, onde o Laszlo vai poder continuar a sua luta contra o regime nazista. Existem dois salvo-condutos que desapareceram, que são um misto de passaporte com visto de entrada num país com validade determinada. Só que ninguém sabe com quem esses passaportes estão. Esses documentos, eles poderiam ser a chance do Laszlo e da Ilza saírem de Casablanca e irem para os Estados Unidos. Mas será que esses salvo-condutos estão na mão do Rick? Estando ou não, o Rick está relutante em ajudar a Ilza, porque ele ainda está magoado por ela o deixar esperando numa estação de trem em Paris. Mas ele não sabe o porquê da Ilza ter agido assim, dessa forma. Então a Ilza, ela procura o Rick e pede ajuda para sair de Casablanca, e ele concorda em ajudar. A Ilza imagina que ele tem os salvo-condutos e que eles irão fugir juntos, inclusive porque o próprio marido Laszlo, ele aprova que ela vai embora sem ele. Mas a Ilza, ela não concorda com isso. E ela acaba explicando para o Rick que ela já era casada com o Laszlo na época de Paris em que eles tiveram um caso. Só que naquela época, ela não pôde contar isso para o Rick, porque o próprio Laszlo não queria que ninguém soubesse que eles eram casados, para garantir a segurança dela. Além disso, nessa mesma época, o marido havia sido capturado e jogado em um campo de concentração, de modo que a Ilza, ela achava que o marido estivesse morto. Qual não foi a sua surpresa quando o marido retornou vivo, logo depois de ela ter o caso com o Rick? Depois das justificativas da Ilza, o Rick então decide ajudar ela e prepara um plano de fuga, usando os dois salvo-condutos que realmente estavam com ele. A Ilza imagina que os documentos serão para ela e para o Rick, porém a Ilza e o Laszlo acompanham o Rick ao aeroporto junto com o chefe de polícia, estando esse sob a mira de um revólver apontado pelo Rick. Nesse momento, o Rick precisa fazer uma escolha. Ele renuncia ao amor pela Ilza e ajuda ela a escapar com seu marido, ou ele escapa com ela de Casablanca, deixando o Laszlo para trás. No final, o Rick decide ajudar a Ilza e o Laszlo a escaparem. A Ilza fica inconformada, mas o Rick explica que ela tem um importante papel na vida do Laszlo, e que os Laszlo têm um importante papel como revolucionário contra o regime nazista, de modo que eles devem continuar a sua missão nos Estados Unidos. Ou seja, o Rick abdica do seu amor e coloca a sua vida pessoal em segundo plano, em prol do bem comum, da luta por um ideal de justiça e humanidade. Em termos de autoconhecimento e espiritualidade, o filme ensina sobre o amor, o sacrifício e o senso de dever. A pessoa que ama e é abandonada, em primeiro lugar, ela tem a sensação de que ela não foi amada. No caso do Rick, ele e a Ilza combinaram de fugir juntos de Paris, para viverem juntos em uma outra realidade. Mas a Ilza deixa ele esperando na estação de trem com o Sam, e isso faz com que ele fique com ódio dela. Que tipo de amor é esse que se transforma em ódio? Esse não é o amor incondicional, é o amor egoísta. Porque a pessoa que tem o verdadeiro amor no coração, ela vai compreender o outro e vai continuar amando apesar dos pesares. Mas com o passar do filme, nós percebemos que aquele ódio que o Rick sentia pela Ilza é algo superficial, mas que lá nas profundezas do seu coração, ele continua sentindo amor. E em que momentos nós temos certeza de que aquele amor que o Rick começou a sentir em Paris continua sendo o mesmo amor e que é verdadeiro? No momento em que ele salva a Ilza e o marido Laszlo, dando a eles os salvo-condutos. Além disso, ele também mostra a sua nobreza de espírito, salvando o Laszlo, que é alguém que se dedica quase integralmente às causas aliadas,
que seria o bem comum. Ou seja, ele abdicou da sua amada e abdicou da sua própria segurança, ficando em Casablanca em prol de manter a vida de uma pessoa que luta pelo bem comum, que é o Laszlo, e em prol da sua parceira, que é o combustível do Laszlo para continuar lutando pela causa. Se ele fosse um egoísta, ele certamente não teria a nobreza de dar o salvo-conduto para o Laszlo, o marido da sua amada, e ele teria mesmo ido com ela, deixando o Laszlo lá em Casablanca, sozinho, só esperando a morte. Se você se lembrar de uma conversa entre o marechal alemão e a Ilsa, o marechal disse para ela que o Laszlo ele só tinha duas alternativas. A primeira opção era um salvo-conduto que o marechal daria ao Laszlo para que ele retornasse à França de Vichy, ou seja, uma opção péssima, porque a França de Vichy estava sob o domínio da Alemanha. E a segunda opção era a morte dele em Casablanca. Veja que situação difícil. Coloque-se no lugar do Rick. Se você estivesse em meio a uma guerra mundial e tivesse se apaixonado por uma pessoa casada, se essa pessoa vem até você pedir sua ajuda para manter a vida do seu parceiro ou parceira, o que você faria? Você ajudaria essa pessoa que você ama? Você se aproveitaria da situação para eliminar o parceiro ou parceira dessa pessoa que você ama, para poder ficar com ela? Você não ajudaria simplesmente? Deixaria a pessoa sem ajuda, mesmo você tendo as condições para ajudar? Vamos complicar um pouco mais a situação? Vamos supor que esse parceiro da pessoa que você ama, que o marido, dessa pessoa, fosse alguém importante para muitas pessoas, fosse alguém crucial para ajudar a resolver um grande problema relativo a uma cidade ou a um país. Vamos supor que essa pessoa fosse um revolucionário, alguém capaz de mudar o mundo, para melhor, claro. Uma pessoa que, de alguma forma, tivesse o poder de uma mudança substancial para o bem, que fosse uma pequena parte do mundo. E vamos supor que você não tem esse poder. Você permitiria que essa pessoa fosse salva no seu lugar, como o Rick fez? Aí é que está a diferença entre o amor egoísta e o virtuoso. O egoísta ele vai salvar a si mesmo e talvez a pessoa por quem ele é apaixonado. O virtuoso vai pesar a situação e tentar alguma solução em que ele possa se salvar, porque nenhuma vida é dispensável, muito menos a sua, e possa salvar também aquela pessoa que pode salvar o mundo. E não simplesmente deixar que essa pessoa morra por ser alguém que ganhou uma competição de amor, ficando com a mulher que ele ama. Foi isso que o Rick fez. Ele salvou alguém em que ele competiu e ele perdeu de certa forma. Mas ele fez isso porque ele sabia das suas próprias capacidades. Se você lembrar, o Rick ele já era uma pessoa que vivia bem ali em Casablanca. Ele também já era capaz de viver sem a sua amada Ilsa, porque ele já tinha aprendido a lidar com isso, com a solidão, com a tristeza. E ele conseguiu sobreviver e lutar pela sua própria vida lá em Casablanca, chegando a ser o dono de um bar que recebia todo tipo de pessoa de qualquer nacionalidade, de qualquer corrente política, enfim, qualquer pessoa. O Rick, ele é uma pessoa admirável no sentido de que ele aprendeu a lidar com as situações mais adversas, mesmo tendo se tornado um pouco rígido e duro. No fundo, ele é um sentimental, ele ajuda as pessoas que precisam. Mesmo que inicialmente ele demonstre um certo desprezo pela generosidade e até chega a ser rude com as pessoas que pedem ajuda, ele sempre acaba ajudando a pessoa. Veja o exemplo daquela moça que nem mesmo pediu ajuda a ele. Ela apenas fez uma pergunta sobre o Capitão Renault. Mesmo assim, o Rick ele deu uma ajudinha para o marido da moça ganhar na roleta para ter o dinheiro dos vistos para a América. O Rick ele deixa claro em várias situações que ele é um egoísta durão.
mas nas suas atitudes ele também mostra que ele tem um coração. Ou seja, ele é durão o bastante para ele se manter em Casablanca, um lugar cheio de surpresas e de conflitos, onde passam estrangeiros de todo mundo, já que essa cidade, Casablanca, é o maior porto da África e na época era considerado um centro de luta do poder entre as potências inimigas europeias, que são a França e a Alemanha. Embora Casablanca estivesse sob domínio francês, já que Marrocos só se tornou independente em 1956, nós temos que nos lembrar que em 1942, em plena Segunda Guerra, parte da França estava sob o domínio da Alemanha. O Rick, ele sabe que ele é um pouco egoísta, e por isso mesmo é que ele não se colocaria no lugar do Laszlo, que deu a vida pela Revolução. Ele sabia que o Laszlo era a pessoa capaz de fazer o sacrifício necessário por uma grande causa. E também sabia que o que dava força para que o Laszlo fizesse tal sacrifício era justamente o amor que ele sentia pela Ilza. E assim, o Rick também sabia que, se ele tirasse a Ilza do Laszlo, ele não teria mais a mesma força para continuar as suas batalhas. A história do Rick, Ilza e Laszlo lembra um pouco a história do Rei Arthur, da Guinevere e do Lancelot. O Rei Arthur, ele seria equivalente ao Laszlo. A Guinevere seria a Ilza e o Rick seria o Lancelot. A história conta que o Rei Arthur, em seu papel de rei e, portanto, regente do povo, ele era casado com a Guinevere, que também era muito respeitosa com o Arthur, assim como a Ilza. Porém, ela não era propriamente apaixonada por ele. Então, a Guinevere conhece o Lancelot em uma viagem que ele vai escoltar ela para se casar com o Arthur. Os dois se apaixonam, da mesma forma que o Rick e a Ilza se apaixonaram lá em Paris. Eles acabam tendo um caso e a Ilza trai o marido, assim como a Guinevere traiu o Arthur com o Lancelot. A diferença é que o final da história do Rick é mais feliz que o destino do Lancelot, que acaba sendo enfeitiçado pela Elaine, que é a prima da Guinevere, que se passa pela Guinevere e tem um filho com ele. Por causa disso, o Lancelot ele acaba sendo expulso do reino pela Guinevere e ele enlouquece, enquanto o Rick, ao contrário, ele fica bem consigo mesmo lá em Casablanca. Assim, fica claro que o Rick ele já desenvolveu o seu espírito um pouco além do seu ego, sendo uma pessoa capaz de enfrentar a solidão na forma de solitude, sendo capaz de abdicar do seu amor na forma de compaixão, sendo capaz de viver com alegria e generosidade em seu bar tão amigo da diversidade. Bem, eu espero que essas reflexões te ajudem a ter um olhar profundo sobre o filme Casablanca. Se você já assistiu, que tal assistir de novo com essa nova perspectiva? Se você não assistiu ainda, pega aí a sua pipoca e bota para estourar. No entanto, não pode contar isso a Rick porque... Ela não pôde contar isso pro Rick. Só que naquela época, ela não pôde contar isso pro Rick. Era o Flynn.